Cássia, pandemia, nossa, levei. Uma de xingar, né? Uma remédio, né? Andamos depois, aí vem. É só assim, né? Meu, acho que isso é assim. Bara saja dia tiga ini. Yes. Di sini lagi. Tuh sini dia, jawab ini. Kau masih lo. Kau tahu saja, kasih apa nama asalnya. Tá passando, né? Minha mãe é uma lixa. Tá certo, né? Minha mãe. Tá lixa, não tá malá, pô, né? Mano, vai. Olha, mano, já vai. Esse gumba do dia que eu sou, muito bem, né? Yeah, I see a lot.